The Summoner's Rift. Para a liberação das tropas. Tropas liberadas. First blood. Thank you.
spree. Executado. Derrotou o dragão. Neutralizado. Killing spree. Double kill para a equipe vermelha. Neutralizado.
A torre da equipe azul foi destruída.
destruído? Para a equipe azul. Ace. Foi destruída.
dou o kill para a equipe azul.